Saudações cordiais a esta amada igreja. Muito obrigado pela homenagem que prestaram a nós há poucos instantes. Em meu nome, em nome do meu colega de trabalho aqui na igreja. Ele disse que é voluntário, mas esse mês de outubro ele já pregou duas vezes. E o pastor da igreja pregou uma só. Vai pregar uma só. Obrigado, pastor Ronaldo, também pela sua presença. Mas é um privilégio podermos trabalhar aqui na Igreja de Dallas, ao lado desse grupo de anciãos comprometidos com a obra de Deus, sempre zelosos, cuidadosos para que a obra do Senhor avance. E estamos agradecidos por aquilo que Deus tem feito em favor da nossa Igreja, essas conquistas que, pela sua graça, estão sendo possíveis. E pela liberalidade e também a determinação que os irmãos têm para cuidar da obra do Senhor e da casa de Deus. Eu vejo que sempre temos rostos que às vezes a gente não conhece bem. Na hora que são apresentados aqui, nós estamos ali no, na ante para organizar o culto e, e as apresentações são feitas aqui. Mas você que foi apresentado na hora em que a recepção apresentou amigos, nossos amigos, e talvez o seu nome já foi apresentado, queremos mais uma vez dar aqui a sua, as boas-vindas, a sua presença nos alegra muito. Esta igreja abre as portas aos sábados pela manhã, às nove horas, já está tudo aberto aqui, temos o programa da tarde, hoje excepcionalmente. Não teremos, mas teremos sábado que vem o programa dos jovens, às cinco e meia. Às quartas-feiras nós temos o nosso culto de oração, pequeno grupo aqui na igreja e nas casas também, e também aos domingos à noite. Então os amigos são cordialmente convidados para estarmos juntos aqui e participarmos da programação especial. Alguém perguntou outro dia, mas o que aconteceu com o culto dos jovens às sextas-feiras à noite? Os jovens preferiram trazer o culto para quarta-feira à noite, porque muitos deles participam na orquestra e não podiam participar. Então, eles têm um culto regular às quartas-feiras à noite, de estudos profundos da Bíblia. E eu convidaria os jovens que queiram. Estar nesses cultos especiais que anteriormente eram realizados às sextas-feiras, agora neste período especial está sendo feito agora às quartas-feiras à noite, muito bem organizado, por sinal. Alguém está perguntando, mas pastor, o que são essas manchas no seu rosto? Eu já respondi para um monte de gente, eu sei que muita gente vai perguntar, é apenas uma... Pequeno ajuste aqui para retirar uma pequena mancha que tem aí. A dermatologista fez um, uma aplicação eh, de um negócio gelado que, que queima tudo aí, mas não é nada grave, está tudo, tudo certo, viu? Já muitos me perguntaram o que está acontecendo, então já vou explicar eh, publicamente e assim todos já tomam conhecimento. O tema da nossa mensagem de hoje é um tema que por vezes gera um pouco de ansiedade, dúvidas, então nós vamos fazer um estudo bíblico para, quem sabe, responder algumas questões que por vezes surgem à nossa mente ou em nossa mente. O texto lido de Gênesis no capítulo 6 e os versos 5 a 6. Eu queria novamente convidá-los para fazermos esta leitura, Gênesis capítulo 6, e os versos 5 a 7, melhor. Então, o texto bíblico diz assim: E viu o Senhor que a maldade do homem se havia multiplicado na terra, e que era continuamente mal todo o desígnio do seu coração. Então se arrependeu o Senhor de ter feito o homem na terra. E isso lhe pesou no coração. Disse o Senhor: Farei desaparecer da face da terra o homem que criei, o homem e o animal, os répteis e as aves dos céus, porque me arrependo de os haver feito. Está aí o texto da nossa meditação de hoje. Quando é que uma pessoa se arrepende? Quando uma pessoa se arrepende, alguém vai responder e dizer assim, bom, ela se arrepende quando ela reconhece que cometeu um erro. Às vezes a pessoa. Não reconhece que cometeu o erro, então não tem como se arrepender. Isso acontece porque o erro cometido, por vezes, traz consequências. E as consequências, na maior parte delas, são desagradáveis. As consequências que recebemos dos erros cometidos são desagradáveis. Assim, então, o arrependimento humano ocorre, na maioria das vezes, por uma falta cometida, por um erro que é, tomou conta da vida de cada um de nós, e essas consequências vêm, e nós chamamos, então, isto, quando reconhecemos, arrependimento. Também nós escutamos às vezes as pessoas dizendo assim: olha, eu não gostaria de passar pelas consequências. Porque as consequências, elas são doloridas. E são mesmo. As consequências do erro cometido nos fazem ficar tristes. E aqui então está esta palavra que chama a nossa atenção quando lemos o Gênesis. Arrependimento. E a questão aqui do livro do Gênesis, logo que lança aos nossos olhos, mas e Deus? Como que o Gênesis está falando que Deus se arrependeu? Pode Deus se arrepender de algo que ele fez? Não é intrigante esta questão? a verdade irmãos é que quando a gente estuda bem este assunto nós vamos chegar à seguinte conclusão que a palavra arrependimento ela é usada na tradução da língua em português e a maioria de nós temos a tradução em português a palavra arrependimento muitas vezes ela é usada para falar algo do comportamento humano. E ela também fala do arrependimento em relação a Deus. Mas se nós fôssemos buscar uma Bíblia cujo texto está escrito em hebraico ou o texto está escrito em grego, especialmente agora falando do texto em grego, nós iremos perceber que a há pelo menos duas palavras para falar desta forma de arrependimento. Por exemplo, se tivermos aqui uma pessoa que conheça bem o grego, ele vai dizer assim que o arrependimento humano, o arrependimento que nós dele nos arrependemos, ele tem uma palavra. E esta palavra é a seguinte, metanoel. Uma palavra que vocês podem gravar aí. Querem repetir comigo para ficar gravado? Metanoel. Vamos mais uma vez? Metanoel. Esta palavra está falando do arrependimento humano. Ficou bem claro aí na mente? Arrependimento humano. Aquele que nós nos arrependemos, nós, os seres humanos. Agora, quando a Bíblia fala do arrependimento de Deus, o escritor bíblico usa uma outra palavra. E a palavra é Metamelomai. Vamos falar juntos? Metamelomai. Mais uma vez? Metamelomai. Então, o arrependimento humano é o que mesmo? Metanoel. O arrependimento divino é metamelomai. Então notem bem. O estudo bíblico de hoje está falando justamente deste assunto do arrependimento de Deus. Pode então Deus se arrepender ou pode Deus se arrepender de ter criado o ser humano? Que tipo de arrependimento tem Deus? Será que é o mesmo arrependimento que os irmãos e eu temos? Como será o arrependimento de Deus? Quando nós buscamos o profeta Jeremias. E eu queria se vocês pudessem acompanhar a leitura de Jeremias, profeta de Deus Jeremias, capítulo 18 e os versos 7 a 10. Nós iremos ver ali o profeta Jeremias Dando uma orientação sobre como é que Deus reage no relacionamento com os seres humanos. Jeremias capítulo 18, e os versos 7 a 10. E eu vou ler aqui da frente assim. No momento em que eu falar acerca de uma nação ou de um reino para o arrancar, derribar e destruir. Se tal nação se converter da maldade contra a qual eu falei, também eu me arrependerei do mal que pensava em fazer-lhe. E o texto continua. E no momento em que um falar acerca de uma nação, ou de um reino, para edificar e plantar, se ele fizer o que é mal perante mim, e não der ouvidos à minha voz, então me arrependerei do bem que houvera dito que faria. Conseguem ver agora a expressão bíblica nos orientando sobre este assunto? Observe cuidadosamente como a Bíblia utiliza a palavra arrependimento, referindo-se a Deus. Deus não é homem. Diz o Números capítulo 23, 19 a 20: Deus não é homem para que minta, nem filho do homem para que se arrependa. Olha novamente a Bíblia ensinando a gente. Deus não é filho do homem para que se arrependa, no sentido metanoel. Como nós podemos ver, irmãos, essas palavras, elas foram ditas por Balaão, e Moisés registrou essas palavras que Balaão falou quando foi abençoar o povo de Israel. O sentido aqui, então, é que Deus não está mudando de ideia. Não é mudar de ideia. O sentido é que Deus está mudando o seu plano na maneira de tratar as pessoas. De tratar o ser humano, a forma como que Deus trata a cada um de nós. Portanto, quando nós lemos estas palavras bíblicas, ou esses textos bíblicos, que, que nos informam: olha, Deus se arrependeu, Deus está, nós precisamos compreender bem a posição de Deus aqui. Nós precisamos entender que o arrependimento divino é totalmente diferente do arrependimento humano. Por quê? Porque o arrependimento de Deus não muda a maneira de Deus ser. O arrependimento de Deus não muda a Deus. Deus é imutável. Ele não muda, ele continua sendo Deus sempre. Sabe, irmãos, o arrependimento de Deus mencionado na Bíblia é que Deus muda a atitude dele. Por vezes, Deus fica triste quando ele olha os seres humanos e a maneira como eles estão agindo. Em diversas circunstâncias aqui na Bíblia Sagrada, nós vamos perceber que o povo mudou de atitude e, e mudou também o seu procedimento, abandonando os seus pecados, mudando sua forma de agir e Deus também mudou aquilo que, eu, que tinha falado antes. Vamos ver alguns exemplos para ficar bem claro este assunto? Por exemplo, quando Moisés desceu do Monte Sinai com as tábuas dos Dez Mandamentos, aquelas tábuas escritas pelo dedo de Deus, como diz Êxodo é, 31, 18 né? tábuas de pedra escritas pelo dedo de Deus fora o dedo de Deus quem escrevera os Dez Mandamentos. E quando Moisés desceu do monte e ele viu que o povo havia se levantado ou se rebelado e construído um bezerro de ouro, Deus disse assim a Moisés: Vou destruí-los. E na ação seguinte, nós vemos Moisés dialogando e intercedendo perante Deus, para que Deus não destruísse o povo. Moisés age então como intercessor. E o texto bíblico de Êxodo 32, verso 14, diz para nós aqui as seguintes palavras: Depois que Moisés falou com Deus e intercedeu perante o povo, então o texto é assim: olha, bem claramente eu quero falar o texto aqui. Então, o que, que aconteceu? Deus, o Senhor, arrependeu-se do mal que dissera. Que havia de fazer ao seu povo. Será que Deus mudou aqui alguma coisa? Sim, ele mudou a forma de tratar as pessoas, a forma com que ele ia uh, tratar o assunto da rebeldia do povo. Uma outra conhecida história que nós, uh, vez por outra, mencionamos esta história, é a conhecida história de Jonas. Ah, Jonas capítulo 3, verso 10 nos informa assim: que Deus se arrependeu do mal que tinha anunciado que iria fazer na cidade de Nínive. Quando Deus falou que ele se arrependeu daquilo que ia fazer a Nínive, o que fez o profeta Jonas? O capítulo 4, verso 2 de Jonas diz assim para nós: Jonas orou ao Senhor e em oração, olha bem isso. Ele falou as seguintes palavras: Ah, Senhor, não foi isso que eu disse, estando ainda lá na minha cidade, na minha terra? Por isso me preveni fugindo para Tarsis. Jonas está fazendo uma oração de justificação, ou uma oração justificativa. Fugindo para Tarsis, pois sabia que tu és Deus piedoso, que tu és Deus misericordioso, longânimo, grande em benignidade e que te arrependes do mal. Quem está falando isso é Jonas. Notem bem o que acontece nesta história. Na situação em que se encontrava a cidade de Nínive, quando o profeta de Deus anunciou a mensagem, fez a pregação bíblica, diz o texto bíblico que os Ninevitas se converteram ao Senhor. O próprio rei se converteu ao Senhor. E o fato deles terem mudado o seu procedimento fez com que Deus fizesse o quê? Mudasse também a sua forma de tratar a cidade de Nineveh. Deus então se arrependeu do mal que ele ia fazer à cidade de Nínive. Neste contexto, a exemplo do que aconteceu com o povo do Monte Sinai, há um arrependimento. Que tipo de arrependimento? Metamelomai. É o arrependimento de Deus no sentido de que os seres humanos mudaram sua forma de ser ou de agir. Agora, notem um, um outro detalhe daquilo que estamos estudando hoje de manhã. Veja agora o arrependimento de Deus quando o povo não muda sua forma de agir. E é justamente o texto inicial do nosso estudo. A consequência da rebeldia do homem em relação às ações de Deus. Do povo antediluviano. E o texto que nós lemos é assim: que viu o Senhor que a maldade se multiplicara. Ora bem, o Senhor disse: Destruirei de sobre a face da terra o homem que criei. Desde o homem até o animal, o réptil e todas as aves serão destruídos. E agora, quando chega o momento aprazado, no tic-tac cadenciado do relógio de Deus, após o Senhor ter enviado mensagens de chamamento de, para que se arrependessem, o fiel pregoeiro da justiça de Deus, quem foi ele? Noé. Quantos anos ele pregou? 120 anos. Houve alguma mudança de atitude no coração daquela geração perversa e corrupta? Pelo texto bíblico, não houve mudança no coração do povo. Então, o Senhor Deus, que é amor, que é longânimo, que é misericordioso, que é benigno, mas que é justo também. É interessante notar que Deus nunca age na nação, no povo, sem antes dar um, uma mensagem de arrependimento, de convidar as pessoas a, ao seu lado. Nós vemos isso em Sodoma e Gomorra, nós vemos isso em diferentes lugares do texto bíblico. Então, agora nós podemos ver que Deus então age. Para colocar um ponto final na geração antediluviana. O Gênesis capítulo 6, versos 6 e 7, às vezes traz assim um problema na mente de muitas pessoas. Porque o texto ele, ele é bem claro quando ele fala que Deus se arrependeu de ter criado o ser humano. Mas o arrependimento de Deus. É tão, tão especial que Deus não usou assim, olha. Eu vou passar a régua aqui em todos os seres humanos. Quando a gente olha, a gente vai perceber que houve um homem que aceitou o plano da salvação, que se desviou da geração corrupta daquela época e foi o próprio Noé com a sua família. Quer dizer então que Deus mandou a mensagem, havia oportunidade de arrependimento, arrependimento humano, mas eles não aceitaram a mensagem de Deus. Então Deus praticou a justiça. E o texto bíblico de Gênesis capítulo 6, verso 8, ensina para nós que Noé achou graça diante dos olhos de Deus. E é assim que a gente aprende na Bíblia. Toda vez que há um arrependimento humano, o chamado texto bíblico, metanoel, arrependimento humano, o ser humano, pela graça de Deus, recebe uma declaração de salvação. E é assim que acontece. Sabe, irmãos? Eu fiquei imaginando, quando estava relendo esses textos bíblicos, e eu não sei o que, que os senhores, quando estudam o texto bíblico, também pensam, mas eu cheguei à conclusão assim: Deus ficou muito triste. Essa tristeza de Deus em relação à maldade humana, que havia alcançado proporções enormes. Deus se arrependeu no estado de ficar triste de ter que executar uma sentença que ele havia proferido. A tristeza de Deus. O coração de Deus. Porque em, em textos da Bíblia, nós vamos olhar novo e velho testamento, Deus não tem prazer na morte de ninguém. Deus não tem prazer. O sentimento de tristeza toma conta de Deus quando o ser humano não ouve a sua voz. E é nesse sentido que a Bíblia chama o arrependimento de Deus. É quando Deus se, se entristece de ter que praticar a sua justiça. O, Ezequiel, capítulo, o profeta Ezequiel, no capítulo 18, verso 21 a 22. Este é um dos mais claros textos da Bíblia, orientando na ação de Deus em relação aos seres humanos. Quiser ler o texto de Ezequiel 18, 21, verso 22. Mas se o ímpio, notem bem o texto bíblico, mas se o ímpio se converter dos seus pecados que cometeu e guardar os meus estatutos, Olha bem a palavra bíblica. E fizer juízo e justiça, o que vai acontecer com o ímpio? Certamente viverá. Não morrerá. Deus falando, de todas as suas transgressões que cometeu, não haverá lembrança contra ele. Pela sua justiça que praticou, viverá. Compreendem um pouco mais a grandiosidade do amor de Deus? Compreendem como Deus age em nossa vida? Tenhamos cometido o erro que for no passado, quando houver arrependimento, existe também perdão. E é gostoso a gente ouvir isso. Deus não quer mais se preocupar com este assunto que ficou lá atrás. O texto, inclusive, é assim: ó, de todas as suas transgressões, de todas, que cometeu, não haverá lembrança. Não haverá lembrança. Dentro desse estudo, surge também uma pergunta, e eu não sei se alguém chegou a pensar eh, nesta pergunta e nesse, nesse questionamento que irei mencionar. Será que Satanás poderia se arrepender? Poderia Satanás se arrepender? Qual é o seu entendimento sobre isso? Eu imagino que Deus queria muito que isso tivesse acontecido. Porém, segundo a Bíblia, Lúcifer foi tão longe, tão longe, que o seu coração ficou endurecido pelo pecado. Foi longe demais. E nós podemos ler ali o Apocalipse no capítulo 20, os versos 7 a 9, quando o texto está informando a cada um de nós que mesmo após os, os, os mil anos, após o milênio, Olha bem isto E após ele ter passado aqui um período de férias Serão as férias do diabo, né? Aqui na Terra Mil anos aqui na Terra, sozinho E o Jeremias capítulos 4, verso 23 a 28 diz assim Que contemplou a Terra e a Terra estava vazia Após o milênio Diz o texto de Apocalipse 20, versos 7 a 9: que Satanás vai reunir os ímpios que ficam ressuscitados, ou que serão ressuscitados, após o milênio. E o texto ainda fala mais que a cidade santa está descendo do céu, como uma noiva adornada para o seu esposo. E dentro da cidade estão os justos. E o inimigo vai fazer de tudo para destruir a cidade. Isso demonstra que o caráter de Satanás não mudou e não mudará, porque ele se afastou tanto de Deus, ele foi tão longe de Deus, que cometeu o pecado mais terrível que possa haver. E de acordo com Mateus, capítulo 12, verso 31. E também de acordo com Marcos, capítulo 3, verso 29, qual é este pecado? O pecado contra o Espírito Santo. E o pecado contra o Espírito Santo, 1 João, capítulo 5, verso 16, é claro em dizer que o pecado contra o Espírito Santo de Deus é morte. Nossa! É assim? É. A Bíblia diz que é assim. É por isso que a Bíblia Sagrada quer fazer para nós também hoje uma advertência. E a advertência está então em Hebreus, que a gente conhece tanto esse texto. Hebreus capítulo 3, versos 12 e 13. É a questão da rebeldia. Rebeldia. A rebeldia fez um anjo de luz se transformar num anjo de trevas. Rebeldia. Foi longe demais, e que é o 28, versos 15 a 17. Longe demais. Agora, se a rebeldia pôde transformar um anjo de luz num anjo de trevas, imagine o que a rebeldia não poderá fazer com, com cada um de nós, seres humanos. Por isso que o texto de Hebreus, ele é bem incisivo em nos orientar assim, ó. Pelo contrário, irmãos, exortai-vos mutuamente cada dia, durante o tempo que se chama hoje, exortação, a fim de que nenhum de vós seja endurecido pelo engano do pecado. Então, o, o, o Hebreus. O autor de Hebreus está dizendo para nós assim: que a rebeldia faz o coração ficar endurecido. Rebeldia transforma o coração em pedra. Depois que Lúcifer foi expulso do céu, e antes que isso acontecesse, Notem bem isto para que fique bem claro quando alguém tiver um questionamento. Antes que ele fosse expulso do céu, ele teve muitas oportunidades. Por isso que quando foi lançado para a terra, Apocalipse capítulo 12, versos 2 e os versos 12, verso 12, quando ele foi lançado para a terra, já tinham-se passado muitas oportunidades de arrependimento. E agora, irmãos, é, são impressionantes as palavras é, do livro é, O Grande Conflito na página 495 e a página 496. Talvez essas palavras sejam bem familiares aos leitores do Espírito de profecia. O texto diz assim: Deus ouçam bem isso, isso é, isso é muito bonito. Deus, em sua grande misericórdia, suportou longamente a Satanás. Qual é a palavra aqui? Longamente. Este não foi imediatamente degradado de sua posição elevada. Quer dizer, degradado é lançado fora, colocado para fora. Não foi imediatamente. E o texto continua dizendo assim: ó. Quando a princípio condescendeu com o espírito de descontentamento, nem mesmo quando começou a apresentar as suas falsas pretensões diante dos anjos fiéis. Olha a força da expressão do grande conflito em relação a este tema. Em primeiro lugar, não foi imediatamente colocado para fora. Em segundo lugar, Deus, na sua misericórdia, suportou longamente a Satanás no céu. Mesmo quando ele começou a, a colocar as ideias que ele tinha para os outros anjos, Deus ainda foi suportando. E agora, mais uma informação: o, olhem bem isso. Muito tempo ele foi conservado no céu. Conseguem os irmãos entender a grandiosidade do amor de Deus? Às vezes nós achamos que Deus é. O pessoal fala muito isso, Deus é tirano, Deus é injusto, mas o texto está dizendo que ele teve oportunidades, e agora mais uma informação do livro o Grande Conflito: reiteradas vezes lhe foi oferecido o perdão. Mas havia uma condição. Qual era a condição? Que ele se arrependesse e que se submetesse. Como vemos, nada disso aconteceu. Sabe, irmãos, um estudo bíblico como esse enche o nosso coração de alegria e gozo, porque nós temos esse Deus. Nosso Deus é este Deus que a Bíblia revela. Mesmo com o. O anjo pecador, houve tremendas oportunidades. E agora a gente poderia perguntar: no estudo desta manhã, para os amigos que estão nos vendo lá do outro lado, Deus nos dá as mesmas oportunidades para arrependimento, para mudança, inclusive, de alguns conceitos religiosos errados que às vezes nós colocamos na cabeça. Deus nos dá essa chance. Ah, eu mas eu, eu tinha uma, não tem problema. Deus ele, ele entende, reconhece e perdoa, mesmo quando a gente tem conceitos religiosos errados. Aí está. Se alguém de nós tiver alguma dificuldade para arrepender-se, o Senhor Continuará dando oportunidades através do seu Santo Espírito. E o Santo Espírito de Deus passeia no nosso coração, na nossa vida, buscando que haja arrependimento. E o arrependimento humano é qual mesmo? Meta-Noel. E o arrependimento divino é qual? Metamelomai. Bom, agora os senhores. Conhecem a, a diferença destas duas, desses dois tipos de arrependimento. O convite final para nós nesse estudo bíblico hoje é o seguinte: como diz o Espírito Santo, se hoje vocês ouvirem a voz de Deus, não sejam teimosos, diz o texto bíblico em outra versão. Se hoje o Espírito Santo falou ao nosso coração, não sejam irreverentes, não sejam teimosos. Que Deus nos abençoe nesta hora, neste sábado, a podermos entender cada vez mais este grandioso amor de Deus na compreensão deste importante tema para a nossa vida espiritual. É o meu desejo e a minha oração por todos. Amém. Olá, queridos amigos e irmãos que nos assistiram pela internet. Estamos muito felizes porque vocês estão nos acompanhando. Torcemos para que as mensagens espirituais apresentadas aqui, os louvores que são feitos, alcancem o coração de cada um de vocês. Queremos convidá-los que no próximo sábado às 10h45 da manhã vocês nos acessem de novo para participar junto conosco desse culto de adoração. Também vá à nossa página no Facebook e coloque um like lá, porque assim você fica sabendo de todas as programações que acontecem aqui em nossa igreja. Enfim, que Deus abençoe a todos e que tenham um feliz sábado.